galera, tudo bem? E aí, galera, tudo bem, gente? Então, esse barulho, sabe, eu não quero acordar meu pai, mas eu vou gravar ele roncando. Ele ronca. Gente, faz silêncio, por favor. Galerinha, ele ronca demais, né? Quando eu vou dormir, ele não para de roncar. Mas, não é assim. Eu gosto de roncar. Vou mostrar de novo. Ele ronca, mas eu vou mostrar uma coisa pra vocês, gente. Aqui, ó. Olha o azulejo do corredor. Ó, o banheiro não tá muito bom, não. Aqui a cozinha. Gente, ó. Breve vai terminar logo essa casa. Então, já deixe seu like se você não foi inscrito no canal. Se inscreve aí, ative o sininho para receber mais vídeos novos. E eu vou fazer uma coisa: pentear meu cabelo. Entendeu? Ó. Aí eu mostro pra vocês uma coisa, gente. Ó, só mais uma vez que eu vou mostrar meu pai roncando. Voltamos, galera. Meu pai roncando. É muito engraçado, gente. Mas só que não conta pra ele que eu gravei ele roncando. Segredo, hein, gente? Então, galera, se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal se ainda não fez inscrito, se inscreve, deixe seus comentários se você gostou muito. Se você gostou muito, deixe aquele coração bem vermelho, que é assim que eu gosto. Tchau, tchau!